sound, sneaking out through your window into the night where we were meant to be. Mais uma fronteira, Portugal, 11º país do nosso motorhome. É. E aí, amor? Feliz, mais um país gostoso, sim. Ai. A gente escolheu Portugal para ficar um pouco mais de tempo. A gente vai ficar quase um mês em Portugal. E para fazer algumas coisas, estruturar o projeto. A gente está passando por uma fase de estruturação do projeto. Está planejando, o nosso sonho está crescendo cada dia mais. A gente está muito feliz com isso. Gente, eu vou tentar virar aqui rapidinho, porque olha que lindo esse lago, espero que dê pra ver. Com a nossa SK Can 5000. Pra ficar mais fácil, né? Pra gravação, pra falar pra com gravar, vocês. Pra gravar, pra conversar. É isso então. Não tremer tanto, não ficar assim, né? Sabe? Fala aí, amor, qual que é a fase? Por que a gente escolheu ficar em Portugal um pouco mais de tempo aqui? Portugal, a gente viu algumas possibilidades, enfim, muito, além de muito bonito, de paisagens incríveis. E a gente quer ver, a gente quer conhecer. Também com questões assim, administrativas, vamos dizer. Nós a gente tem amigos lá, tem pessoas aqui que podem nos ajudar em algumas coisas. Na verdade, nós vamos rever alguns amigos lá em Portugal. Nós temos uma família, um amigo que nós conhecemos na Irlanda, que se tornou um amigão nosso. O Ali, beijão querido, te amo, fica com Deus. E nós vamos conhecê-lo, a família dele. Nós estamos em Lindoso. Nós vamos conhecer a família dele. Eu só tive a oportunidade de conhecer os irmãos. E ele, não tive a oportunidade de conhecer a família. E nós vamos lá fazer essa visita para ele. Fazer uma outra visita com outro amigo que também conhecemos lá na Irlanda. Dublin, que é o Amadeu, fotógrafo e filmmaker. O cara é sensacional, o cara é... Ele fazia vídeos pro Dublin, agora ele lançou um e-book de Portugal. Eu vou lá dar um abraço nele, pegar algumas dicas. Vai ser bem legal. E o projeto está crescendo, graças a Deus. E a gente está tentando estruturar, deixar com mais... um background mais preparado, né, meu amor? Isso. Pesquisar um pouco sobre Portugal também. Tem algumas possibilidades, algumas pós-graduações aqui que temos interesse em fazer. E é isso que a gente vai fazer. A gente vai... Precisa parar um pouquinho e rever algumas coisas. E é isso aí. E traçar algumas rotas. Esperamos que Portugal nos receba bem. Todo mundo fala que Portugal recebe muito bem brasileiros. Espero que sim. Lá também tem um custo de vida muito bom. Esse é um dos motivos também. Lá também a fotografia é bem conceituada, sim. E eu posso trabalhar com fotografia e até com a música, né, meu amor? Esperamos que dê certo. Para também... Tudo isso é gerar renda no caminho, que é uma das propostas que nós temos também. Eu com fotografia, vender minhas fotos através de quadros e... ensaios fotográficos locais e a demonstrar a arte dela musicalmente, cantando nas ruas aí e fazendo o dia das pessoas mais feliz, né, meu amor? É verdade. Já passou por 5 países cantando, 5 diferentes países. Portugal agora vai ser o 6º país. Se tudo der certo. Se tudo der certo, mas a gente vai chegar lá, já vai pedir autorização, vamos ver como faz tudo certinho. Como funciona, né? A parte legal, né? A parte de... Porque tem alguns países que precisa pedir autorização pra se apresentar na rua e outros países não. Tem necessidade. Então a gente vai ver como funciona em Portugal, porque eu não sei. Um dos pilares também que nós temos no projeto, que é visitar instituições de caridade, asilos, igrejas. Talvez essa seja a primeira vez que a gente consiga visitar alguns lugares, né?
porque, por exemplo, nós já amanhã mesmo nós já vamos encontrar um pastor Jean, lá da Batista da Lagoinha, e eles fazem alguns projetos lá bem bacanas. A igreja dele é nova ainda, tem um ano e meio, eu não conheço pessoalmente. Eu consegui o contato dele através da minha prima, da nossa prima, né? Isso. Priscila. Que participou de uma extensão do projeto, né? Que ela, é. O estudo dela. E, tipo, ela fez um estudo missionário. E Portugal também é reconhecido, muito, muito forte, ele é muito reconhecido por fazer vários projetos. Tem um investimento forte. Exatamente. Em projetos sociais, sabe? Projetos sociais, instituições, que é um dos pilares dos nossos projetos também. Conhecer isso, conhecer essas instituições, tentar ajudar de alguma forma. Financeiramente a gente não tem como ajudar, mas quem sabe ajudar, colocar a mão na massa e ajudá-los com as habilidades que nós temos. Até através da música, através da parte administrativa, que ela tem um conhecimento muito bom, e da parte de docência, porque ela também é professora. E eu dentro da parte de finanças, dentro da parte de saúde financeira, como eu gosto de falar. E quem sabe tentar ajudá-los de alguma forma, reestruturar e ganhar recursos para eles, mostrar para eles que é possível fazer, organizar o financeiro deles. A tesouraria, como o pessoal fala, né? Saber como funciona, tudo isso funciona, mas na verdade nós estamos indo mais para observar. Eu falei isso porque é um dos pilares, mas no primeiro momento nós queremos ir só para conhecer, saber como é feito. Nós estamos indo para aprender, e Portugal é referência quando se fala de instituições de qualidade, projetos sociais, né, meu amor? No primeiro momento a gente vai lá para conhecer. Quem sabe, se tudo der certo, se Deus nos abençoar, e como tem nos abençoado, a gente conseguir aplicar e ajudar outras pessoas, outras instituições aí, rever amigos. Vai ser muito bom. Vai ser bem gostoso. É isso. A gente está bem feliz. Já estamos na Terrinha de Cabral. Pois, já era pois. Era pois. Ora, pois. Vamos a dar um passeio por aqui. Vamos a dar um passeio. Ó, quero ganhar um pouquinho de sotaque português. Tu queres? Eu quero. Esse foi um papinho rápido de estrada, de passagem de fronteira. É isso aí. Que não teve fronteira, pois. Como o nosso carona virtual. Você, exatamente, como carona virtual, tem que saber o que está acontecendo, né, meu amor? É. Saber nossas emoções aí a cada momento. E desculpa a carinha de cansada, a gente tá meio cansado. Quantos quilômetros foi? Foi bem corrido, foram mais 600, de 600 quilômetros. Eu consegui dirigir um pouquinho. Ó. Quantos quilômetros eu dirigi? 100 quilômetros. 100 quilômetros, ó, ajudei um pouquinho hoje. Já. Deixei ele descansar um pouquinho hoje. E é isso aí. Inscreva-se no canal. Inscreva-se no canal. Dá aquele like se você gostou. Compartilhe com seus amigos. Aquele que de repente curtiria fazer uma viagem como essa. Ou saber de histórias como as nossas. E a gente vai ficar muito feliz de compartilhar com você e com seus amigos também. Gente, uma coisa importante é o seguinte: existem outras possibilidades de você fazer uma trip como nós estamos fazendo. Sim, sim. Com motorhome alugado, com carro alugado, sim, sabe? De moto também. Você e vem pra cá. Se você tem 30 dias só e quer gastar, quer gastar esse tempo vivendo essa experiência, viajando com motorhome, de moto, viajando com motorhome, ou de moto, ou com carro pela Europa, é uma vibe super diferente. Você se sente livre, é muito gostoso, porque você não fica preso a um hostel, a um hotel ou Airbnb. É gostoso também você ficar, viver uma experiência como essa que eu falei. Isso, nem que seja por pouco tempo, tá fazendo uma viagem em algum lugar, pega, aluga por 5 dias. Por semana, uma isso. Uma semana para testar, para ver como que funciona isso. Você consegue ir um pouco mais longe, entendeu? Você vai ver paisagens maravilhosas, sim, dependendo do roteiro que você escolher. Entendeu? Por exemplo, acabamos de vir de... Nós estávamos em Barcelona, Saragoça. De Barcelona para Saragoça e de Saragoça para
Madrid, assim, gente, são paisagens... Madrid. Fala aí, amor. Não, montanhas muito legais, eu acho que é usado pra rally, né? É. Muito legal paisagem, mesmo. Paisagens meio... Semidesértico, é. Assim, sabe? Muito bacana. Então é isso, pessoal. É isso, meus queridos e minhas queridas. Meus caronas virtuais, né, meu? Nossas caronas virtuais aí. E é isso aí. Comenta aqui. Comenta aí o que você acha, tá gostando, né? Se você gostaria de fazer uma viagem, gostaria de repente que a gente buscasse alguma informação sobre alguma coisa que você tem dúvida. Coloca aí nos comentários. Até mais. Beijo. Beijo. Até a próxima. Até. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep. And I know we will be alright.